Boa noite, sejam todos muito bem-vindos. É o nosso penúltimo dia da quarta semana de pedagogia. Damos boas-vindas a mais de 100 cidades que nos acompanham. Esperamos que gostem e desfrutem de mais um dia de aprendizado, procurando acrescentar em nossa jornada a ideia de que ensinar está atrelado às possibilidades para a sua própria produção ou sua construção como sinal de aprendizado para todos nós. Dando início, é com grande satisfação que será apresentado o Momento Cultural com a participação do grupo Ponto de Partida, com a temática Literatura e Teatro, um Estímulo, regida por Lido Loski, ator do grupo de Ponto de Partida, letrista, participou da trilha sonora de vários espetáculos do grupo, Prainha Terra, A Vaquinha Lelé, Par, Roda que Rola e Presente de Vô. Fez também parcerias com Pablo Bertola para o CD O Menino e o Poeta. Em 2019, lançou seu primeiro livro, onde davam esses trilhos. Em 2020, lançou O Coração de Plástico, seu primeiro livro infanto-juvenil, pela Osé Editora, que acabou de entrar na lista dos 30 melhores de 2020, pela revista Crescer e também por. E também por Érica Elck, mineira, atriz do grupo Ponto de Partida, que completa 41 anos de existência, está no nosso grupo há 18 anos, onde encenou mais de 10 peças teatrais. Também participou da gravação do CD e DVD Prainha Terra e da coleção Presente de Vô. Em junho deste ano, estreou o monólogo O Teatro, uma micropeça onde interpreta um conto do livro Onde Davam Esses Trilhos, de Lido Loski. Um texto leve e encantador sobre a infância e a paixão pelo teatro. Boa noite. Boa noite. Podemos começar a conversar? Boa noite a todos, a todas que estão aqui. Eu vou começar dizendo o seguinte: nem eu, nem a Érica, né, nós não somos educadores. Nós somos atores do ponto de partida, com algumas outras funções que a Ana falou ali também. Mas essa trajetória nossa, né, de 41 anos. Né, do ponto de partida desse grupo de teatro, que é um grupo que sem que tem o que o lema desse grupo é arte e educação andam de mãos dadas. Então, o que a gente quer trazer hoje é essa experiência nossa, né? O quanto que nós viajamos por esse Brasil, o quanto que nós fomos em escolas, o quanto que a gente entrou em salas de aula e conversamos com professores, e conversamos com crianças, e conversamos com adolescentes. E a nossa vida foi isso, na verdade, né? A nossa vida é isso, na verdade. É levar esses adolescentes ao teatro. É levar essas crianças para conhecerem textos teatrais, textos literários, né? Porque a gente sabe o quanto a arte é importante. Porque a arte, ela acessa lugares na gente, né? Que outras coisas não acessam. Então, por isso que a gente fala nesse estímulo. E hoje a gente está aqui para falar um pouco disso. Eu tenho esse livro aqui que eu lancei, que Onde Davam Esses Trilhos, né? É um livro de contos. Depois eu lancei esse O Coração de Plástico, também voltado, esse aqui voltado, peraí, o que está espelhado? Ah, aqui, ó, Coração de Plástico, voltado para o público infanto-juvenil. E nas letras que eu trabalho também, que eu sempre trabalhei, né, dentro do grupo, eu sempre tive uma grande preocupação de escrever para o público infanto-juvenil, né, para criança, porque por causa disso mesmo, pelo estímulo. Eu vou passar a palavra agora para a Érica, para a gente poder partir para uma segunda parte, e aí no final, né, a gente pode responder perguntas, que vocês, alguma curiosidade que vocês têm dessa nossa trajetória de 41 anos, né, e que a gente acaba virando educador também por causa disso, né, Érica? Com certeza. Boa noite a todos. É um prazer estar aqui com vocês. E tudo isso, né, que o Lido falou da importância, né, da escola na nossa vida, né, a importância nossa como grupo também, sempre, né, divulgando nas escolas, levando nosso trabalho para o máximo de alunos possíveis e sempre dialogando muito com eles, né?
com a literatura, com o teatro. E essa micropeça que vocês vão assistir agora, eu realizei através da Lei Aldir Blanc, e ela foi baseada no conto... Baseada, não. Ela é um conto do livro do Lido, que é O Teatro, e vai falar um pouco, assim, dessa paixão, né, nossa, pelo teatro e a literatura, enfim. Espero que vocês gostem e depois a gente conversa um pouco mais. Conhecia teatro de verdade. Nunca tinha assistido. Um dia resolvi fazer um. Sem saber por onde começar, decidi pelo texto. Passei semanas assistindo aos programas de humor da televisão. Copiava as falas que mais gostava, os quadros mais divertidos e, aos poucos, fui criando o roteiro. Deve ser assim que se faz, pensei. Com tudo pronto, convoquei os primos. Não houve tanto interesse assim. Consegui um encontro no meio da semana, mas não empolguei ninguém. Combinei então de fazer uma apresentação no domingo. A casa do meu avô estaria cheia. Cobraríamos ingresso e tudo. A possibilidade de ganhar um dinheirinho cresceu aos olhos. Aí, todos se animaram. No sábado à tarde, fizemos um ensaio. Poucos tinham jeito para a coisa. Então, diante daquele elenco caótico, reduzi meu roteiro e fechei a apresentação para dois números apenas. No primeiro, eu faria uma imitação do Linguinha, um personagem engraçadíssimo de um programa humorístico. Eu achava que o imitava à perfeição. Depois, uma cena onde todos participavam, com destaque para duas primas que, para mim, foram verdadeiras revelações. Me impressionaram. O resto ficava com uma falinha inexpressiva mesmo. Ah, não davam conta de fazer. Riam de tudo. E não riam por timidez, pois em se tratando de timidez, eu ganhava. Eu era tão tímida
que se alguém me cumprimentasse com um oi, eu engasgava. Mas não sei por que aquela ideia de me meter com teatro. No fundo, eu queria carregar aquela cruz pesada. E a carregaria com sacrifício para sempre rumo ao meu calvário. No domingo de manhã, estávamos todos montando o palco. Ah, quanto movimento, que alegria! Nossos pais eram floricultores. Sempre gostei dessa palavra. Tinha orgulho em dizer: meu pai é floricultor. Meu pai é floricultor. No barracão onde arrumavam-se as rosas, havia um tablado enorme, forrado com lâminas de zinco. Verdadeiro linóleo. Fui conhecer linóleo só mais tarde. Chegamos com um monte de lençóis para forrar o tablado. E a cortina foi feita com duas coxas de chenile vermelho, enormes. Ficou lindo. Agora era só esperar acabar o almoço e todos viriam para a apresentação. Vendemos mais de 15 ingressos que custavam alguns centavos. Um sucesso de bilheteria. Eu estava eufórica. Nem almocei direito, tentando controlar as cólicas e o frio na barriga. Após o almoço, corri para o barracão. Repassei minha cena. E para não ficar muito nervosa, ensaiei não olhar para a plateia. Isso me deixaria mais segura. O almoço durou mais que o normal. A minha ansiedade prolongava o tempo de espera naquele lugar lindo e vazio. Horas, um primo chegou e disse: você não vê? Onde? Nosso tio vai levar a gente para um piquenique lá na Ponte Preta. Todo mundo vai. Mas e o nosso teatro? Ih, acho que esqueceram. Vem, já tá todo mundo no caminhão. Piquenique na Ponte Preta. Piquenique na Ponte Preta. Era a melhor coisa do mundo. O caminhão parava num gramado. A gente jogava bola, pescava, brincava de pique. Comia alguma coisa de gostoso que sobrava do almoço. Tomava limonada com uma pitadinha de bicarbonato. Molhava os pés na beira do rio. Então, você vem? Eu não vou! Então fica aí, sua boba. O caminhão de todo acelerou, com os últimos passageiros subindo com dificuldade. Tchau, sua boba! E o coro de primos fazendo a festa. Boba, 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 boba. O caminhão foi sumindo, eu desejando.
inchar, abri as cortinas e fiz o linguinha. Fiz sem medo, nem tremi. Um cachorro me espreitava da porta sem coragem de entrar. Abri a porta, ele entrou sem ingresso. E fiz de novo, dessa vez encarando a plateia. Lençóis e chenilles nas mãos, desci cantarolando para casa. Nem lembrava mais do piquenique, nem daqueles primos traídos, nem do público ingrato. Passando pelos pinheiros, subi num barranco. Joguei a trouxa de lado, peguei no chão um sabugo velho e o fiz de microfone. E dramaticamente comecei a cantar. Vejam só que história boba eu tenho pra contar. Quem é que vai querer me acreditar? Eu sou um palhaço sem querer. O sol de finzinho de domingo virou um refletor ferindo os meus olhos, iluminando o cenário de pessegueiros floridos como os meus sonhos. As laranjeiras cheias de sabiá na minha frente eram a plateia. Aí eu já me sentia o próprio Antônio Marcos. Ah, o mundo sempre foi um palco sem igual, onde todos representam bem ou mal. Ah, no palco da ilusão, deixei meu coração. Cantei essa e mais uma infinidade de músicas. Fiz aplausos com o bater das asas de todos os pássaros, até que a tarde de mansinho apagasse o sol, fechando vagarosamente as cortinas. O barulho do caminhão subindo a cava me despertou. Juntei a trouxa e desci correndo para minha casa. Meus primos chegaram eufóricos pela cozinha e me chamaram. Ei, vem com a gente. Dá tempo de mais um pique. A gente só vai embora no ônibus das 10. Quero não. Vou dormir. Amanhã tem escola. Ah, então tá. Domingo que vem a gente volta e brinca de teatrinho. Não! Não quero mais brincar de teatro! Odeio teatrinho! Bati a porta do quarto, segurei-a com as minhas costas e fui descendo lentamente com uma lágrima de mentira presa nos olhos. Thank you.
pronto, me senti vingada. Boa noite, gente. Gostaria muito de agradecer a todos vocês pela presença nessa noite tão importante para mim. Meu primeiro solo, meu primeiro espetáculo solo, e eu estou muito feliz. Obrigada, Lido Losky, por ceder o texto do seu livro tão maravilhoso, que é o Onde Davam Esses Trilhos. Gostaria de agradecer também ao Ronaldo Pereira, ator, amigo, que dirigiu esse micro espetáculo, e ao Rony Rodrigues pela luz tão linda, ao Ciro pelas imagens também, pelas fotografias, e dizer que esse projeto só foi possível por causa da Lei Aldir Blanc. E eu espero muito que a gente possa fazer isso presencialmente aqui na Estação Ponto de Partida. Claro, não poderia deixar de agradecer ao Grupo Ponto de Partida também. Obrigada a todos, boa noite, e a gente se vê por aí. Até mais. Parece que a gente não tem muito tempo, né, o Ana Beatriz? Sim, mas eu quero agradecer vocês, viu, por esse momento incrível, foi muito enriquecedor para todo mundo, e se vocês quiserem colocar mais alguma coisa, dar mais uma contribuição, podem ficar à vontade. Tá. Pode Eu vou falar uma coisa aqui, né, que eu comecei falando que nós não somos educadores, mas o ponto de partida, né, a exemplo do que a gente viu agora, né, a gente montou Guimarães Rosa, montou Drummond, nós montamos Adélia Prado, Bartolomeu Campos Queiroz, e uma quantidade de autores brasileiros, né? E isso explica muito essa conversa nossa hoje, falando o quanto que instiga, porque o teatro é isso. É o que aconteceu aqui agora, é o que acontece mais quando é ao vivo, então é muito mais forte. O teatro talvez seja uma arte que mexa muito mais que outras, porque ele pode tudo, né? No teatro tem a música, no teatro tem a poesia, no teatro tem o livro, no teatro tem o cinema. E depois que você assiste um espetáculo desse, você quer conhecer o autor. Então, é só para linkar um pouco essa conversa de hoje, e muito obrigado pelo convite. Eu também, gente, quero só agradecer. Obrigada mesmo pelo convite. É ótimo poder compartilhar o nosso trabalho, né, com tanta gente. E dizer para vocês que esse vídeo está disponível no canal do YouTube do Ponto de Partida, tá? Do grupo Ponto de Partida. Então, se alguém quiser ver de novo, tá lá gratuitamente. Assistam a gente, assistam os outros vídeos, nos acompanhem, né? Enfim, obrigada por tudo, obrigada por essa noite. A gente tem mais 2 minutinhos aqui, eu quero falar também. Muito obrigado pelos comentários que as pessoas estão colocando aqui, né? É muito importante. Verdade! Né? Muita coisa bonita, não dá para a gente responder muita pergunta, mas vamos fazer isso, gente. Quando o teatro voltar, vamos ao teatro, porque o teatro faz a gente refletir, o teatro mexe em lugares, eu volto a falar isso. Então, é isso que eu queria dizer. Muito obrigado. Então, mais uma vez, obrigada, Lido, obrigada, Érica, foi sensacional, e muito obrigada por proporcionar esse momento para a gente, tá bom? Obrigada. Muito obrigada. Beijo, gente. Até logo. Então, gente, dando sequência a essa noite, eu convido a docente Maria do Socorro Alencar Nunes Macedo, professora titular da Universidade Federal de São João del Rei, doutora em Educação pela UFMG, pós-doutorada pela University of London, King's College 2009, pela Goldsmith University of London, pela UFSK,
que é a Universidade Federal de São Carlos, líder do grupo de pesquisa Alfabetização, Linguagem e Colonialidade. É pesquisadora da área Alfabetização, Letramento, Internacionalização do Ensino Superior e orientadora de mestrado e doutorado nos programas de pós-graduação em educação da UFSJ e da UFPE. Coordena projetos que investigam práticas escolares de alfabetização no contexto da pandemia, em áreas urbanas e no campo. Pesquisa letramento acadêmico em contextos de internacionalização da universidade. Foi vice-presidente da ABALF, que é a Associação Brasileira de Alfabetização, conselheira do Conselho de Ensino, Pesquisa e Extensão da UFSJ, membro da Câmara de Ciências Humanas e Educação, pesquisadora, e para ministrar a palestra magna com o tema Alfabetização em Paulo Freire e sua aproximação com os novos estudos do letramento. Qualquer coisa, vocês podem deixar a pergunta no chat, que no final ela será respondida, tá bom? A palavra é sua, professora. Boa noite, queria começar agradecendo a Ana e ao todo o CEA do curso de pedagogia, todos os que participaram desta programação muito intensa, muito interessante. Para mim é uma alegria voltar ao ENG Barbacena, tenho amigas, tenho ex-alunas em Barbacena, né, aqui do curso de mestrado. É um prazer grande, esse ano já estive num evento aí, né, recentemente, da UENG, então, não foi a de Barbacena, mas foi da UENG, então, para mim é sempre um prazer participar e poder tentar contribuir com as reflexões da minha área de pesquisa, que é uma área tão importante, né, para um país que tem milhões de analfabetos até hoje, em pleno século XXI, um país que trata com desprezo e desinvestimento o campo da alfabetização e da educação. Então, mas principalmente por falar sobre alfabetização a partir de Paulo Freire, este educador maior, né, nosso grande mestre, a quem devemos homenageá-lo, né, são 100 anos de Paulo Freire, 100 anos de ideias vivas, pulsantes, né, sobre a educação e sobre a alfabetização. Então, eu vou compartilhar e a Ana vai me dizer se está funcionando, porque normalmente dá certo isso, mas eu sempre tenho medo de não dar certo. Vamos lá. Compartilhar uma tela. Bom, cadê a tela? Está dando certo? Não sei. Peraí, enquanto não apareceu, não. Não, né? Ainda não. Ainda não? Peraí, deixa eu tirar um pouquinho. Eu sou muito acostumada com o Meet e toda vez eu me enrolo um pouquinho, você vê que minha tela está ali. Eu vou levantá-la, clicar em compartilhar. Aí vocês vão ver. E aí, está aparecendo? Ainda não. É mesmo? Peraí que tá... Isso, agora deu, agora apareceu. Agora deu. Será que eu tenho que botar no modo exibição? Talvez sim, né? Isso. Tá. Ué, saiu? Não, peraí. Não, ainda tá aqui. Não, tá. Deixa eu ir lá. Isso. Acho que o modo exibição é aqui. Melhorou? Não, ainda está pequeno, né? Ainda está pequeno. Tem uma coisinha aqui me irritando. Ai, meu Deus. Eu não consigo clicar no negocinho. Eu vou clicar. Pronto. Isso, agora deu certinho. Está no slide. Isso. Bom, obrigada, viu, Ana, pela força. De nada. Bom, gente, vamos lá refletir sobre esse tema, que é um tema que eu tenho tratado, eu e o nosso grupo de pesquisa, que é o GPALI. Nós temos tratado desse tema desde 2014, particularmente, publicamos eu e uma parceira dos Estados Unidos um artigo tratando dessas aproximações entre Paulo Freire e os novos estudos do letramento. Publicamos na revista da ABALF, né, que é a Associação Brasileira de Alfabetização,
em 2015. Desde lá, vimos aprofundando e utilizando essa articulação nos referenciais teórico-metodológicos das pesquisas que eu oriento e que desenvolvo dentro do GPALI, né, com membros que participam na UFPE e também aqui na UFSJ. É uma aproximação bastante possível e bastante coerente do meu ponto de vista, e eu espero que a minha fala consiga defendê-la bem e convencer vocês de que é possível pensar uma epistemologia para a alfabetização a partir desta articulação. Evidentemente que a voz hoje aqui principal é Paulo Freire, porque é ele o mestre que estamos homenageando, né? Então vou tratar muito de Paulo Freire, mas buscando essa articulação com os novos estudos do letramento. Então já vou começar defendendo uma ideia a partir de Paulo Freire, né? A partir deste livro com o Antônio Fandes, que é um filósofo chileno, contemporâneo de Paulo Freire, também exilado, também fez parte dos conselhos da igreja, quando Paulo Freire também foi o grande nome, né, na época do exílio, neste mesmo cargo. Enfim, um intelectual que tem muita afinidade com Paulo Freire, e eles publicaram esse livro, que é um livro que eu considero pouco usado na pedagogia, não sei se outras áreas usam, mas na pesquisa em alfabetização é muito menos usado, e eu queria destacar, porque para nós, no GPALI, ele tem sido um livro de cabeceira, né? Eu tenho trabalhado muito com as ideias que surgem nesse livro, são ideias que estão presentes em outras obras, mas como aqui é um diálogo com o filósofo, né? Então é um diálogo muito aprofundado sobre o lugar da pergunta, na verdade, sobre isso que é o título, né? Por uma pedagogia da pergunta que eu adapto e pergunto, então, e defendo, por uma pedagogia da pergunta na alfabetização. Então, eu estou buscando em Paulo Freire e depois nos novos estudos do letramento uma possibilidade de articular uma proposta para alfabetização, uma proposta teórico-metodológica para a pesquisa em alfabetização e, evidentemente, para a prática pedagógica, que tenha a pergunta como lugar central, como central nesse processo de alfabetização. Por isso, estas perguntas aqui, que são todas elas, de algum modo, respondidas por Paulo Freire, né? E também, de alguma forma, tocadas pelos novos estudos do letramento, né? Mas essa da pergunta, ela é central na obra de Paulo Freire e nesse livro. Então, eu pergunto, qual é o lugar da pergunta no processo de alfabetização? Ou seja, durante o processo de alfabetizar ou de ensinar a ler e escrever, a pergunta tem lugar? Qual seria esse lugar? E aí, quando eu estou falando de pergunta, vocês vão ver mais à frente que eu estou falando de uma pergunta genuína, de uma pergunta real, não de uma pergunta retórica, que possa ser feita pelo sujeito que está aprendendo, e também, evidentemente, pelo professor que faz a mediação. Bom, uma outra pergunta básica, quando a gente vai falar de Paulo Freire, de alfabetização a partir de Paulo Freire, é o que é que ele pensa, né, sobre a alfabetização. Claro que aqui, talvez essa seja uma das respostas que todo mundo conhece, né, mas eu tento trazer alguns fragmentos da obra dele para a gente aprofundar, sempre que eu vou falar de Paulo Freire, né, porque fragmentos que, trechos em que ele toca muito na questão da alfabetização, ligando com a cultura, com a cultura escrita, vocês vão ver daqui a pouco, né? E como é que ele pensa a escrita, esta que é o objeto, né? Este que é o objeto de conhecimento durante o processo de alfabetização, né? Bom, Freire, no livro dele com o Donald Macedo, ele vai dizer, eu esqueci de colocar Freire e Macedo aqui, ele vai dizer que a alfabetização, assim como a educação, é uma ação cultural para a transformação de si mesmo e da sociedade. Então, aqui já tem um princípio muito forte, né, de alfabetização numa perspectiva crítica e numa perspectiva de ação política, né? Não se transforma a si mesmo e não se transforma a sociedade sem ação. Então, alfabetização pensada numa relação teoria prática ou a partir do conceito de praxis, que era o que Paulo Freire utilizava, né, para mostrar esta relação
dialógica ou dialética entre a teoria e a prática, né? Tem uma fala dele muito significativa aqui, né, que eu trago, vou trazer outras também, que ele diz: talvez seja esse o sentido mais exato da alfabetização, aprender a escrever a sua vida como autor e como testemunho de sua história, isto é, biografar-se, existencializar-se, historicizar-se. São termos muito fortes, né, muito claros, que dão sustentação a esta visão tão ampla e tão complexa da alfabetização, né? Então, alfabetização como um processo de subjetivação, de construção da autoria, né, de um sujeito que é testemunho da própria história, e a própria história não é uma história descolada da história mesmo que a sua comunidade, a sociedade em que ele está inserido também vive. Então, não é um sujeito individual, é um sujeito histórico-cultural, um sujeito inserido numa sociedade, construindo junto à sua história, né, e, ao mesmo tempo, construindo-se como autor da sua própria biografia, da sua própria existência, né? Então, acho que é muito forte, são sentidos muito claros que trazem para a gente uma perspectiva de alfabetização para além da aprendizagem de um código, né? Ou, como dizem outros, para além da aprendizagem do sistema de escrita alfabética, ou para além da aprendizagem de um sistema de notação alfabético. Então, é nesse sentido que nós vamos desenvolver, aprofundando aqui cada vez mais estas ideias e buscando também, nos novos estudos de letramento, uma articulação para adensar ainda mais, para sistematizar ainda mais, né? Paulo Freire vai dizer, então, fechando um pouco esse pensamento que eu acabo de falar aqui, com base nele, que a alfabetização, então, não se tratando, portanto, de um problema estritamente linguístico, nem exclusivamente pedagógico ou metodológico, mas político. Acho que Paulo Freire, como ninguém mais, foi responsável por agregar à concepção de alfabetização esta dimensão política, essa dimensão de uma formação para atuação em direção à transformação da sociedade, uma atuação que é política, né? Então, Paulo Freire não ignora a dimensão linguística, né? Nem tampouco a dimensão pedagógica, porque ele próprio propõe um método, entre aspas, né, para a alfabetização de adultos, né, uma pedagogia muito clara para a alfabetização de adultos, mas ele não abre mão do componente político, que é central na sua concepção de alfabetização, diferenciando-o de todas as outras demais concepções que circulam no Brasil. Então, ele diz, com as próprias palavras, né, que o objeto da alfabetização é a língua, né, compreendida por ele como cultura e como mediadora da apropriação do conhecimento. Ao mesmo tempo que a língua é objeto de aprendizagem, né, de ensino-aprendizagem, né, objeto da alfabetização, né, ela também é uma ferramenta cultural que estabelece a mediação na apropriação de todo e qualquer conhecimento. Portanto, aqui uma concepção de língua bastante alargada, e aqui poderíamos pensar que, quando estamos alfabetizando, estamos trabalhando com uma ferramenta cultural que, ao mesmo tempo que é objeto de aprendizagem para a criança, esta ferramenta, ela também tem a função e cumpre o papel de mediadora na apropriação dos demais conhecimentos pela criança. Estou falando criança aqui, tentando estabelecer um recorte dentro daquilo que é o meu campo de pesquisa principal, que é a alfabetização de crianças na educação infantil e no ensino fundamental, principalmente, né? Então, palavras de Freire que deixam muito claros, aqui, agora aqui naquele livro a que eu me referia, né, que é o livro Alfabetização, Leitura do Mundo, Leitura da Palavra, escrito por ele, também uma conversa muito boa, aliás, os livros de Freire têm muito essa característica, são muito agradáveis de ler, isso não quer dizer que não sejam densos, muito ao contrário, mas muitos dos livros dele são conversas, né, com outros,
interlocutores, e isso ajuda muito na compreensão da sua epistemologia. Então, ele diz, a língua também é cultura. Ela é a força mediadora do conhecimento, mas também é ela mesma conhecimento. Aqui é apenas uma fala para vocês terem contato com a linguagem do próprio autor, né? Isso está na página 35 deste livro a que me refiro, que eu recomendo muitíssimo para quem quer compreender de um modo mais aprofundado o conceito de alfabetização de Freire, depois de ler Pedagogia do Oprimido, passem por esse livro, que tem o título Alfabetização, esta conversa dele com Donald Macedo. Bom, tem vários outros trechos de Freire falando em vários dos outros seus livros, né? Nesse aqui, por exemplo, ele diz: alfabetizar-se não é aprender a repetir palavras, mas a dizer a sua palavra, criadora da cultura, né? Aqui ele retoma exatamente aquela ideia da autoria que eu menciono agora há pouco, né? E você não é autor simplesmente repetindo a palavra do outro, né? Você é autor construindo as suas próprias palavras, que, obviamente, elas estarão baseadas nas palavras de outros ou do outro, mas é preciso construir a sua própria autoria, que é dizer, né? Dizer com o sentido de autoria aquilo que você gostaria de comunicar, né? De expressar a partir da língua escrita, né? Então, dizer a sua palavra e não apenas repetir ou ser ventríloco das palavras dos outros, né? Eu sei que é muito difícil formar as crianças nessa perspectiva, né? Implica uma mexida muito grande na sala de aula, na pedagogia, para incorporar essa dimensão de dizer a palavra do outro, do diálogo, né? Que vai necessariamente ser importante de ser travado aí no processo de ensino-aprendizagem, mas se a gente quer avançar no sentido de uma alfabetização mais ampla, com essa perspectiva de transformação da sociedade, precisamos ensinar o outro ou criar oportunidades para que o outro, nesse caso a criança, possa se alfabetizar construindo a sua própria palavra. Bom, então, se não é repetir palavras, né, a alfabetização é por ele compreendida como um processo de constituição da autoria que se dá pelo diálogo e não pela prática dissertadora, né? Uma das características dessa educação dissertadora, e aqui ele está, de fato, falando de uma alfabetização baseada em cartilha, né? Uma alfabetização que quer apenas ensinar as relações entre sons e letras, entre sílabas e suas correspondências gráfico, né, grafocêntricas, então, grafofônicas, melhor dizendo. Então, aqui Freire, nas suas próprias palavras, diz: uma das características dessa educação dissertadora é a sonoridade da palavra e não a sua força transformadora, e não o sentido que se constrói quando vem junto, quando está se formando para a construção da autoria. Ninguém consegue ser autor se não constrói os próprios sentidos a partir das palavras que estão disponíveis, e aqui a gente está falando de palavras no sentido de língua, de fala, de linguagem, não no sentido de vocábulo, né? Bom, neste livro, Por uma Pedagogia da Pergunta, eu estou voltando nele aqui, né? A gente vai ver, então, o que ele diz em relação à pergunta, né? Qual é o lugar da pergunta? Qual é o lugar da pergunta no processo educativo? Ele vai dizer, a certa altura, que o professor deveria ensinar, porque ele próprio deveria sabê-lo, seria, antes de tudo, ensinar a perguntar. Porque o início do conhecimento, repete ele, é perguntar. E somente a partir de perguntas é que se deve sair em busca de respostas, e não o contrário. Veja, aqui nessa fala, que parece tão breve, tem uma densidade conceitual, tem uma densidade de princípios muito importantes que Freire disseca na sua obra como um todo, né? Não tem um livro do Freire em que ele não trate da questão do diálogo, por exemplo, né? Que está na base disso aqui. Então, ensinar a perguntar é precisamente criar oportunidades para que as crianças perguntem. Ninguém aprende a perguntar se não tiver oportunidades de perguntar. Para isso, é preciso instaurar uma relação dialógica, de fato, na sala de aula.
dialógica no sentido apontado por Freire, em que a gente não apenas escuta o outro, a voz do outro sonora, mas a gente escuta tentando se colocar no lugar do outro, né? Tendo empatia com o que o outro diz, que pode ser, inclusive, contrário ao que eu penso, contrário ao que eu conheço. Então, escutar o outro é estar disposto a criar relações em que o diálogo aconteça tendo como base a diferença, tendo como base princípios mais horizontais de relação entre a criança e o próprio docente, o próprio professor ou educador, como quer Freire. Então, esse processo de ensinar a perguntar durante o processo de alfabetização é fundamental, porque o que a gente vê nas etnografias que a gente faz, no GPALI, por exemplo, e não só, em várias outras pesquisas, é que as crianças estão submetidas a um processo de alfabetização em que as respostas vêm muito prontas, né? Então, as crianças não são estimuladas a perguntar sobre o sistema de escrita, a perguntar sobre a escrita enquanto cultura, né? Muitas vezes a escrita que circula na sala de aula é tão restrita, são apenas algumas técnicas de formar sílabas e de escrever ortograficamente que acaba se eliminando toda essa constituição cultural que faz parte desta ferramenta que é a escrita, e aí não se conversa na sala de aula sobre a escrita. Não há discussões sobre, com as crianças, né, ou oportunidades para que as crianças possam dizer o que elas estão, de fato, pensando sobre a escrita naquele momento da aula, né, sobre um texto que está sendo lido, ou sobre qualquer outra coisa escrita, né. Muitas vezes as aulas são encaminhadas no sentido de as crianças chegarem logo a uma resposta certa, né, e aí é uma resposta certa que acaba eliminando o erro, eliminando a possibilidade de a criança fazer diferente daquilo que é o padrão da escrita enquanto ela está aprendendo, coisas que até a própria Emília Ferreiro também discutiu bastante na sua teoria, né, para a alfabetização, que é o lugar do erro nesse processo. Então, aqui, se a gente quer trabalhar a partir da pergunta de fato, também, né, que se pergunte a criança, mas que ela também possa, sobretudo, perguntar. E esse é um processo de aprendizagem que não se dá a partir de uma explicação de como é que se pergunta, mas a partir de uma prática concreta de interação dialógica. Bom, aí, com Paulo Freire, a gente pode dizer exatamente isso, né, que com a pergunta, ou com esta pedagogia da pergunta, inverte-se a lógica do processo educativo instaurada naquilo que ele denunciou como educação bancária, né? Então, Paulo Freire denunciou, mas anuncia, no lugar da educação bancária, uma pedagogia da pergunta, né? Então, o ponto de partida nesta pedagogia da pergunta não é mais a resposta do professor que ele tem ali pronta para ser dada ao aluno, mas é a pergunta do aluno. E nesse processo, o erro é parte constitutiva, como eu acabei de falar, né? Então, aqui, só para amarrar um pouco esse princípio que é tão importante, né, nas palavras de Freire, e como ele mexe com a dinâmica da sala de aula, porque se você quer fazer uma pedagogia da alfabetização, levando a sério, levando a cabo esse princípio, a sala de aula vai ter que ter gente falando, né? Vai ter que ter barulho, vai ter que ter conversa, mas é um barulho produtivo, um barulho onde as crianças possam, de fato, falar, responderem, e não apenas o professor. Bom, compor livros ou compor textos faz parte do processo de construção da autoria, né? Nós, adultos, né, somos todos nós acostumados a escrever livros, a escrever textos, né, compondo esses produtos com a nossa autoria, e isso deveria ser aprendido já desde o início, desde o processo de alfabetização. Paulo Freire tem esta fala, que é muito interessante, né? Compor livros com autoria, compor textos com autoria, ser autor da própria alfabetização. Isso significa abandonar a sílaba como conhecimento da alfabetização,
Certamente não, diz Paulo Freire na página 73 desse livro. Ou seja, Paulo Freire aqui está dizendo que a alfabetização também não acontece sem a análise desses componentes que a gente poderia dizer dessa dimensão mais técnica da escrita, né, que envolve a análise de sílabas, a análise da relação fonema-grafema, a análise de palavras enquanto vocábulos, né? Então, a análise dessas unidades menores que compõem o texto. Não se está defendendo, e Paulo Freire não nos autoriza a defender o contrário, né? Quer dizer, esse elemento, a sílaba, a gente sabe que ele é muito importante no processo de aprendizagem da língua portuguesa, deve-se trabalhar com ele. A grande questão é que não se pode trabalhar a sílaba nesta perspectiva, ignorando o próprio processo de construção de textos, ou de leitura de textos, né? Então, muitas vezes, de leitura mesmo, leitura enquanto construção de sentidos, né? Nós temos aqui, por exemplo, a pesquisa do GPAL, né, de professoras que a gente analisa as suas práticas, e muitas vezes, por exemplo, a pesquisa de Carol Almeida, né, recentemente defendida na tese de doutorado, é uma professora com a maior garra para alfabetizar as crianças e, de certo modo, uma professora que se formou em vários processos de formação continuada recentes, como o PNAIC, o próprio Proletramento, o ProAlfa, né? Uma pessoa que se formou nesses percursos formativos todos, mas a prática dela ainda não consegue fazer uma articulação entre o trabalho com a sílaba e o trabalho com o texto. Ela ainda não consegue fazer um trabalho de ler com sentido os textos e, a partir daí, fazer análise das sílabas. Então, os textos acabam circulando como um conjunto emaranhado de palavras que não são explorados, né? Que não são explorados os sentidos que podem ser construídos ali. Então, eu estou tentando trazer um pouco para a realidade da sala de aula, né? A partir das evidências, né? É um termo tão em voga nesse governo que está aí, que precisa ser alfabetização com base em evidências. Temos milhares de evidências sobre a questão da alfabetização no Brasil, né? A sílaba nunca deixou de ser objeto de análise nas nossas turmas de alfabetização. Por outro lado, ela também não consegue ser objeto de análise compondo a análise discursiva de um texto com os sentidos que esse texto podem provocar nos alunos. Ela acaba sendo retirada do texto de modo isolado, né? Indo na contramão, portanto, daquilo que o próprio Paulo Freire defende. Bom, eu falei para vocês, então, daqueles princípios básicos, né? Teria muito mais a falar, mas a gente não tem o tempo inteiro para falar, né? E eu estico muito, vou trazendo coisas da memória, né, para ir exemplificando para vocês, mas cabe agora, então, buscar essa articulação com os novos estudos do letramento, que talvez para vocês seja um campo mais desconhecido, né? Comparando-se com o próprio Paulo Freire. Bom, vamos ver do que se trata. Eu quero trazer para vocês, eu trouxe para vocês essa foto, né? É a primeira vez que eu apresento essa foto, né? Me lembrei dela. Essa é a foto do Bryan Street comigo, numa escola pública aqui de São João del Rei, por ocasião de um processo de pesquisa em que a gente estava coletando dados nessa turminha, portanto, com autorização da professora, né? Era a turma da professora Patrícia Almeida, que é uma professora muito interessante aqui da escola, Maria Tereza. E a gente, Bryan Street esteve como professor visitante, né, em 2010, logo que eu voltei da Inglaterra, trabalhando com ele por um ano lá. E, infelizmente, é uma forma também de eu prestar uma pequena homenagem a ele, né? Ele faleceu em 2017, um grande nome da pesquisa na área do letramento com essa perspectiva cultural e antropológica. Ele é considerado ninguém menos do que o fundador de um novo campo de estudos na área do letramento, que são os chamados novos estudos do letramento. Talvez seja um dos nomes que vocês lembrem, né? Se é que já não leram textos deles, tem pouca coisa dele traduzida aqui no Brasil, né? Bryan Street propõe um conceito de letramento que a gente pode nomear desta forma, letramento ideológico, letramento com marcas de não neutralidade, letramento como uma prática social marcada por relações de poder, né, que não se restringe à aquisição de uma técnica neutra de decodificação
ou de codificação, né? Mas diz respeito à apropriação de práticas plurais de ler e escrever referenciadas social e culturalmente. Estou me baseando na obra dele seminal, que é o livro Letramento na Teoria e na Prática, né? Traduzindo aqui, não é publicado no Brasil. Tem muitos elementos que a gente pode puxar aqui para buscar esta aproximação com Paulo Freire. O primeiro elemento é essa dimensão ideológica que está presente na ideia do que ele, de como ele concebe letramento, que a gente poderia dizer, ele também reconhece essa dimensão política, né, ideológica, de não neutralidade na escrita, porque trabalha com a escrita, ou com o letramento, melhor dizendo, como uma prática social, marcada por relações de poder, nada a ver com neutralidade, nada a ver com técnica de aprendizagem de uma escrita que é universal, que é sempre a mesma em qualquer contexto, não. Aqui ele está dizendo, a escrita, ela é plural, por excelência, ela é plural. Se a escrita é plural, se a escrita também, quando usada, ela é sempre usada num contexto que evidencia relações de poder entre os sujeitos que estão usando na sociedade, né? Naturalmente, as práticas de ler e de escrever serão plurais. Então, aqui ele está já trazendo para a gente, a partir da antropologia, ele era um antropólogo, né? Da educação e na educação, então ele traz as marcas de uma experiência de observação da escrita em contextos muito diversos daqueles que a gente está acostumado a ver, né? Como, por exemplo, no Irã, no início dos anos 80, numa das vilas do Irã consideradas analfabetas pela Unesco, da estadia dele por um longo tempo lá, eu acho que por 1 ou 2 anos, pelo menos, que ele já começa a formular esse conceito, e essa obra dele, que acaba sendo publicada em 84, ela vem a partir dessa experiência antropológica dele. Quando a gente diz, então, que letramento tem essa marca das relações de poder, é uma prática social marcada por modos plurais de uso da escrita na sociedade, ele traz aí uma dimensão até então muito pouco explorada ou não explorada na educação, que é a possibilidade de nos colocar uma lente, de nos oferecer uma lente para que a gente possa observar essa escrita que circula na sociedade. Então, enquanto Paulo Freire está olhando os processos mesmo educativos dos sujeitos, né, na educação popular, né, na educação de adultos, mas ele estabelece toda uma pedagogia que vai muito além disso, né, ele está olhando para os processos educativos, Bryce Street está olhando para o uso que as pessoas fazem desta escrita na sociedade, nos contextos plurais, né, que ele observa. Então, ele observa, por exemplo, aquela altura, nos anos 80, a escrita numa instituição escolar, a escrita ligada à religião, a escrita ligada ao comércio e à troca de mercadorias naquela vila, e a partir daí, esse campo de estudo se alarga muitíssimo com um grupo muito forte da Universidade de Lancaster, na Inglaterra, né, em que a gente vai ter vários outros nomes, eu não vou entrar nisso aqui, adensando e desenvolvendo muito mais pesquisas com base nesse pressuposto para observar como essa escrita circula na sociedade e que uso nós, sujeitos, que estamos imersos numa sociedade grafocêntrica, fazemos dela. Então, eu acho que está bastante claro aqui que há uma aproximação muito clara entre o que o próprio Paulo Freire pensa, né, da alfabetização e da escrita como cultura, e o que o Bryce Street vai trazer como antropólogo também sobre essa mesma ferramenta. No próprio conceito de cultura que o Bryce Street, com uma outra parceira dele, americana, a Shirley Heath, vai definir cultura como verbo, vocês sabem que todos os antropólogos trabalham a partir de um conceito de cultura. E ele estabelece esse conceito num livro muito interessante, também não está publicado aqui, traduzido, mas ele vai defender cultura como verbo, ou seja, quando ele diz cultura como verbo, ele está dizendo cultura é ação, é aquilo que a gente faz, é aquilo que a gente produz ao longo da nossa existência na sociedade, né? E veja o que Paulo Freire também diz da cultura. Paulo Freire tem um conceito de cultura, aliás, nós temos trabalhado com esses dois conceitos de cultura
nas nossas pesquisas. Então, ele vai dizer, cultura é todo resultado da atividade humana. Street fala de verbo e Paulo Freire de atividade, dando aí o sentido de ação, como o sentido principal que eles atribuem à ideia de cultura, ao conceito de cultura, né? Então, cultura é todo resultado da atividade humana, do esforço criador e recriador do homem, do seu trabalho por transformar e estabelecer relações de diálogo com outros homens, aqueles, né, os diferentes de nós. A cultura também, segundo Paulo Freire, é a aquisição sistemática da experiência humana. Mas uma aquisição crítica e criadora, e não uma justaposição de informações armazenadas na inteligência ou na memória, e não incorporadas no ser total e na vida plena. Tem uma profundidade muito grande esse conceito de Paulo Freire. Exploramos aqui, né? A gente vê, é possível explorar, que também a cultura é um processo de apropriação de conhecimentos que são acumulados historicamente, né, pela sociedade, pela humanidade, digamos assim, né, mas não uma apropriação neutra, alienada, uma apropriação crítica. E se ela é crítica, evidentemente, ela será criadora, né? Ela não será apenas uma colagem de informações armazenadas para serem memorizadas. Não, a cultura será necessariamente esse processo de criação e recriação do homem, de aquisição sistemática da experiência humana, incorporada no ser humano como sujeito pleno, total e integral, né? Então, é um conceito bastante importante. Então, aqui a gente já vê mais um traço das aproximações que podemos fazer entre Paulo Freire e os novos estudos do letramento pelo conceito de cultura. Então, não bastasse apenas o conceito de letramento ser muito próximo daquilo que Paulo Freire define por alfabetização, também o conceito de cultura são muito próximos. É muito próximo. Mas temos outros conceitos ainda muito caros ao campo dos novos estudos do letramento que são possíveis de serem articulados também com Paulo Freire, de alguma forma, né? Colocados em diálogo. O conceito de eventos de letramento, né, que a gente usa para observar as salas de aula nas nossas pesquisas, segundo a Shirley Hitt, essa parceira de Brian Street, que também compõe esse campo, né, dos novos estudos do letramento, ela vai dizer: eventos de letramento é toda e qualquer situação de interação com e pela escrita. Então, é amplo o conceito, né? Isso significa que, numa sociedade como a nossa, o que a gente faz ao usar a escrita são criar eventos, é participar de eventos. Alguns são a gente que cria, outros a gente participa, né? Outros criaram e a gente se integra a eles. São muitos os exemplos que a gente pode dar, né, de eventos. Esse aqui, por exemplo, é um evento de letramento acadêmico, né, virtual, que nós estamos participando, né? O evento é criado, vocês estão aí me ouvindo, nós temos a turma o grupo todo que organizou e pensou conceitualmente este evento de letramento acadêmico, e tenho eu aqui com a minha participação compondo este evento de letramento acadêmico, falando, lendo, me apoiando nas imagens, né, para que vocês tenham uma experiência de letramento mais ampla e proveitosa, né? Nós pegamos esse conceito de eventos de letramento e adaptamos isso para as pesquisas que vimos desenvolvendo no GPALE, e acaba de sair agora em 2020 uma primeira defesa desse conceito. Eu não queria deixar de falar disso aqui, porque é uma grande oportunidade de começarmos a divulgar esse conceito, porque a gente julga que ele é muito interessante para romper com alguns elementos que a gente está observando no campo da pesquisa e da prática pedagógica que nos incomodam, né? Que a gente pensa que são, a gente observa que são um pouco restritivos, ou como é que eu diria, de certo modo, simplificadores do que pode se pensar como alfabetização e como letramento. Então, inspirados no conceito de Shirley Hitt, né, sob a minha orientação, Carol Almeida escreve na tese dela, e agora está para sair artigos e capítulos que a gente está escrevendo, ela escreve, então, que eventos de alfabetização são qualquer situação em que a escrita
ou um fragmento dela integre uma situação de interação entre diferentes sujeitos que participam de um processo de alfabetização na escola ou fora dela. Então, a gente está identificando eventos de alfabetização, primeiro a partir da existência de um processo de alfabetização. Então, não é qualquer situação. É uma situação clara dentro da escola, mas também pode ser fora dela, porque a alfabetização é evidente que ela não se dá apenas na escola, embora na nossa sociedade, no nosso país, 99% da alfabetização de crianças se dá dentro da escola. Eu diria que quase 100%, né? Então, esses momentos em que a criança está se alfabetizando são, podem ser, a nosso ver, por nós, compreendidos a partir do conceito de eventos de alfabetização, derivado do conceito de eventos de letramento. Seguindo, nós queremos dizer, então, com isso, que esse conceito ele tem a potência de romper com a dicotomia estabelecida no campo dos estudos da alfabetização, que é a dicotomia entre alfabetização e letramento. Certa dicotomia que a gente ainda vê nas pesquisas, eu acho que é até natural, a gente teve um início, né, aí bastante, enfim, de grande novidade com o conceito do letramento, principalmente nos anos 90, né? Mas eu acho que a gente precisa ir aprofundando mais do que já está colocado. Essa parte da dicotomia, eu discuti muito com o Brian Street, né, quando estive com ele na Inglaterra, porque eu percebia que aqui no Brasil a apropriação restringia muito o que ele estava propondo modelo autônomo, modelo ideológico de letramento, o próprio conceito de alfabetização que a gente tem na relação com o conceito dele de letramento. Então, a gente acaba, aqui no Brasil, tomando a alfabetização como a apropriação do sistema de escrita e letramento como uso desta escrita na sociedade. E aí o que a gente vê as professoras fazerem é, bom, agora é hora de alfabetizar, vamos analisar sílaba, letra, fonema, palavra, e agora é a hora do letramento, vamos então ler textos e escrever textos. Ora, isso é exatamente o contrário do que Paulo Freire propõe, e também é o contrário do que a teoria dos novos estudos do letramento propõe acerca do letramento. Como nós temos o conceito de alfabetização no Brasil e temos que lidar com ele, para lidarmos de uma forma ampla, a nossa proposta é, quando se tratar de um processo de alfabetização, né, seja de crianças ou de adultos, devemos tratar nomeando-o como um processo de alfabetização que inclui todas essas dimensões. Né? Dimensão política, dimensão técnica do sistema de escrita, dimensão dos usos da escrita na sociedade, por isso é preciso ter textos autênticos circulando na sala de aula e sendo trabalhados como textos e não como um código, como a gente ainda vê, infelizmente, na maior parte das salas de aula. Então, para nós, o interessante, a gente acha que a pedagogia vai avançar e que a formação de professores pode avançar quando a gente deixar de dicotomizar alfabetização e letramento e quando a gente tomar um conceito amplo de alfabetização, né, ou retomar, né, algo que possa ter se perdido aí, um conceito amplo de alfabetização como apropriação da cultura escrita na sala de aula, e nesta apropriação está contida tanto a dimensão técnica da escrita, quanto todas essas outras dimensões que constituem e evidenciam esta escrita como cultura, que é toda essa pluralidade de formas de escrita na sociedade, que a gente pode utilizar como fonte e deve utilizar como fonte para a alfabetização das crianças. Eu já estou me encaminhando para o final, porque eu também quero ouvir vocês, né, um pouquinho, as perguntas que possam ter, e vou apenas finalizar dizendo que não tem ponto final nesta nossa fala aqui, nenhuma pretensão, principalmente quando a gente toma Paulo Freire para pensar com ele e falar sobre ele. Então, eu elaborei aqui 4 enunciados que vão dar o sentido do que eu estou querendo dizer sobre não colocarmos um ponto final, né? De forma nenhuma, nessa discussão tão complexa que eu tento apresentar aqui, tentei
nesse tempo que me foi concedido. Primeiro, pensar com e falar sobre Paulo Freire, minha gente, é abrir infinitas possibilidades de reflexão sobre a educação, a alfabetização e a própria política. Pensar com e falar sobre Paulo Freire é compreender que a pergunta, com P maiúsculo, é a base de todo e qualquer processo educativo. Podemos até dizer, é a base da curiosidade epistemológica, um conceito caro de Paulo Freire, que leva ao processo educativo, ou que conduz, ou que constitui o processo educativo. Curiosidade epistemológica que toda e qualquer criança tem, que todo e qualquer ser humano tem. Então, a pergunta, ele vai defender muito no livro Por uma Pedagogia da Pergunta, deve ser a base do processo educativo. Pensar com e falar sobre Paulo Freire, articulando sua teoria aos 9 estudos do letramento, digo eu agora de novo, é romper com a visão dicotômica entre alfabetização e letramento que se instaurou nas políticas públicas, nas pesquisas e nas práticas pedagógicas. Pensar com e falar sobre Paulo Freire é recuperar a esperança de que dias melhores virão, não apenas para a alfabetização, mas para a vida de todos os brasileiros e brasileiras. Paulo Freire era o sujeito que pensava na possibilidade de conseguirmos transformar a sociedade, não era um sujeito determinista. E devemos fazer jus a esta visão de Paulo Freire nesta bela homenagem que a UENG de Barbacena faz nesta Semana da Pedagogia, convidando e possibilitando que todos nós possamos compartilhar deste momento tão bonito. Obrigada mais uma vez pelo convite, me sinto honrada de estar aqui num evento organizado por alunos, principalmente. Então, é isso. Vamos agora tirar. Stop screen. Pronto. Eu não estou te ouvindo. Ana Beatriz. Agora vamos para as perguntas, pode ser? Pode. Então tá bom. O Raimindo Yamamoto perguntou qual a razão de se confundir alfabetização e letramento? Isso é uma história muito grande, né? É uma história longa, porque no Brasil a gente tem o conceito de alfabetização e não tinha o conceito de alfabetização, de letramento estabelecido até os anos 90. Na medida em que esse conceito chega para o Brasil, nós vamos ter múltiplas interpretações. Nós vamos ter desde gente negando o conceito de letramento, dizendo que basta o conceito de alfabetização. Inclusive, é assim que acontece na América Latina como um todo. O conceito de letramento lá acabou não circulando, veio circular muito recentemente. Então, continuaram com a mesma palavra, embora nós tenhamos vários pesquisadores lá importantes que aderiram ao novo estudo do letramento, como a Judith Kalman e outros, né? E outras. A razão de se confundir, o que a gente está propondo, ao contrário, não é confundir, é buscar a especificidade da alfabetização, é buscar potencializar o conceito de alfabetização para se referir exatamente àquilo que ele se refere, aos processos de ensino, aprendizagem da leitura e da escrita. A gente aplica esse conceito às crianças, mas pode ser também aos jovens e adultos, tal como Paulo Freire fez, né? Agora, um conceito de alfabetização baseado nessa articulação é um conceito que traz elementos que complementam, né, a visão de alfabetização que a gente tem. Então, a gente está propondo uma visão ampliada de alfabetização e não restrita à questão do código, e é suficiente falar o conceito de alfabetização nessa perspectiva ampliada quando formos nos referirmos a processo de ensino-aprendizagem dos anos iniciais do ensino fundamental e da educação infantil. Então, é um conceito que não está fora
dessa dimensão institucional também de aprendizagem das crianças na escola, embora ele possa ser também aplicado a todo e qualquer processo educativo fora dela. Então, a razão não é confundir, ao contrário, é ter mais clareza de que o conceito de alfabetização pode e deve ser usado de uma forma mais ampla, agregando nele elementos não dicotômicos, né, que a gente vê que são aplicados dicotomicamente na prática pedagógica. Tá bom, obrigada. Agora temos a pergunta da Alice Campos: como valorizar o letramento e a cultura dos indivíduos em sala de aula com 30 alunos e com uma realidade pós-pandemia e tecnológica? Quais serão nossos desafios? Muitos, né? Muitos. Eu queria dizer que quando eu falo assim, né, sobre alfabetização e pesquiso sobre alfabetização, eu me tornei professora universitária depois de uma longa carreira como professora alfabetizadora, o que me dá, de certo modo, um conforto maior para pensar a prática da sala de aula, pensar essas coisas todas que os docentes trazem, porque eu me vejo no lugar do alfabetizador muito claramente, é difícil. Mas, por exemplo, ainda sem conhecer esse livro de Paulo Freire, eu trabalhei numa escola no Taquaril, em Belo Horizonte, porque eu fui professora em Belo Horizonte muitos anos, mais de uma década, na rede municipal, e eram turmas, aquelas turmas repetentes, né, que ficavam antes da existência de ciclos, aquelas turmas que se repetiam. Então, eu tinha tanto turmas de alunos que repetiam, então já tinha 9, 10 anos, até turmas de crianças de 6 anos, né, trabalhei com esse perfil todo. E uma das coisas que a gente fez para dar conta disso, não exatamente inspirados por esse livro, mas hoje vejo que era exatamente isso que a gente fazia, foi trabalhar com a ideia de assembleias na sala de aula, em que as crianças podiam falar muito da experiência delas, falar do que tinha acontecido, e a gente perguntava, elas também perguntavam, né? Isso era um dos exemplos. E eram turmas, não eram pequenas, eram turmas de 25 alunos, não eram 30, mas eram 25 alunos. Evidente que você não vai ter como dar uma atenção individual a cada uma das crianças, mas se você cria uma situação de interação na sala de aula, os alunos vão se interessar por perguntar, né? Se eles sentem que eles vão perguntar e não vão ser tolhidos, e eles podem perguntar qualquer coisa referente, evidentemente, a um texto ou a um tema que está sendo discutido na sala de aula. Tudo isso é contribuição para o próprio processo de alfabetização, porque eles vão ligar as coisas, eles vão perceber que alfabetizar-se faz parte do processo de alfabetização, também aprender a perguntar por escrito e a perguntar pela falando também. Então, outros momentos, porque eu me lembro muito, eu tenho isso registrado, momentos em que a gente, pedagogias que a gente vê acontecendo, né, mas que a gente não para pensar que são pedagogias estimuladoras das perguntas na sala de aula. Então, quando você está discutindo um texto com uma criança, com uma turma, melhor dizendo, um texto que é lido, ele é lido e deve ser discutido, ele não pode ser apenas lido oralmente e depois se passar um roteiro frio, né, de perguntas para as crianças por escrito. Então, os textos podem ser objeto de reflexões e de perguntas também pelas crianças. Se o professor não faz esse movimento de reflexão e de perguntar também, as crianças também não vão aprender. Eu não estou aqui defendendo que só as crianças perguntem, mas eu estou defendendo que haja espaço para que elas perguntem também. E que essas perguntas sejam buscadas, as respostas sejam buscadas, também com a participação delas, e não simplesmente com as respostas, que as respostas não sejam só as respostas prontas que nós, professores, temos. Claro, todo professor tem uma resposta pronta, óbvio, né? Mas que a gente altere a rotação da coisa, inverta, né? Que os alunos sejam o ponto de partida nessa formulação de perguntas e de reflexão, é isso. Deve ter muitas perguntas aí, nós não conseguiremos tratar de todas, né? Mas... Vou fazer mais uma pergunta, da Eliane Cristina Oliveira. Professora, você poderia diferenciar o conceito de letramento e literacia a pontos de encontro ou de afastamento? Literacia é um conceito restritivo, um modismo? Pois é, esse conceito está aí, né, na política nacional de alfabetização do governo Bolsonaro, mas eu tenho uma história boa para contar que eu acho que ajuda. E na política, obviamente, ele é bastante restritivo e redutor do que se pode pensar como letramento. Essa palavra literacia eu ouvi em 1995,
tá? 1995, eu era aluna de mestrado na Faculdade de Educação da UFMG. E ali eu ouvi, numa mesa em que estava Magda Soares e o professor Justino, que é de Portugal, um historiador da cultura escrita. E a gente estava ali justamente conversando sobre como a palavra literacy, que é inglesa, que foi traduzida no Brasil por letramento, como é que foi isso no caso de Portugal, já que a língua é a mesma? E aí o professor Justino, né, eu não me recordo agora, acabei de esquecer o sobrenome, que é um grande nome da pesquisa sobre a cultura escrita em Portugal, o professor Justino falou: ah, em Portugal nós estamos traduzindo como literacia. Obviamente que não era esse conceito restrito que o governo Bolsonaro trouxe e aplicou e utilizou e está utilizando nesses programas todos que a gente está vendo aí de alfabetização, da política de alfabetização. Era traduzido com o mesmo sentido que nós estávamos atribuindo aqui no Brasil, inspirados que estávamos no conceito de letramento dos novos estudos do letramento e, é claro, também na própria formulação que a professora Magda Soares estava fazendo, de letramento como condição ou estado, né, que os sujeitos têm de uso da escrita, né, de apropriação da escrita mesmo, de uso na sociedade. Então, não caberia nunca essa visão restrita que a gente está vendo na política do governo Bolsonaro. Portanto, esta palavra não é nova entre nós do campo de pesquisadores sobre letramento, né? Porque a gente sabe que em Portugal era literacia. Fomos surpreendidos com este conceito agora no Brasil, como se fosse um conceito novo e, mais do que isso, totalmente deturpado, trabalhado de uma forma absolutamente restrita, reduzindo a literação, a apropriação de um código e fazendo aquilo que a gente costuma fazer, às vezes, com o conceito de alfabetização. Então, é nesse sentido que eu responderia essa pergunta. Não sei se ficou claro, assim, né? Mas essa redução do conceito é muito clara mesmo. Mas ele não é novo, a palavra não é nova, e, para mim, até chegar esse monstrinho que é a Política Nacional de Alfabetização, para mim, literacia, eu utilizava, às vezes, para ilustrar justamente no mesmo sentido que a gente trabalha aqui no Brasil. Ok. Muito obrigada, professora Socorro. Agora o nosso tempo está um pouquinho curtinho, então aí a gente vai prosseguir, mas quero te agradecer mais uma vez pela sua contribuição e quero também agradecer a todos que participaram conosco nessa noite. E agora, para encerrar, eu gostaria de chamar e convidar o presidente do Centro Acadêmico de Pedagogia Diálogos, que é o Júnior Ribeiro. Então, Júnior, agora aí é com você, a palavra é sua. Antes de tirar a professora Socorro da tela, agradecer imensamente. Fiquei apaixonado, encantado por estar presente lá em março, se eu não me engano, na palestra que a senhora deu no congresso aqui na nossa unidade. No congresso. Oi, é porque eu tenho tanto de Weng, às vezes eu confundo, vocês me desculpem. Eu já falei aí mesmo, é verdade, Barbacena. E eu vou contar uma coisa que quando a gente já estava com a ideia me chama? Da Semana da Pedagogia, que era sobre Paulo Freire, você tirou o nosso start, porque você falou assim, eu tenho também um estudo sobre Paulo Freire. Eu falei assim, ela tem que estar no nosso evento. E aí agradecemos também a professora Elaine por ter feito essa mediação com a senhora. E muito obrigado por ter disposto seu tempo. Sei que já é o terceiro tempo da senhora, mas muito, muito, muito obrigado. Tá bem? Eu que agradeço, foi um grande prazer. Obrigada, Elaine. Não posso esquecer de agradecê-la pela mediação. Obrigada a todos. Bom, desejo que o evento continue assim até o final, bem bonito, como eu estou vendo. Pena que está acabando. Pois é. Então, um abraço para vocês, boa noite. Obrigadíssimo. Boa noite. Eu vou convidar o pessoal do CA para que entre aí enquanto eu vou falando. Então, quero desejar boa noite a todos novamente, que é uma alegria, né, estar aqui com vocês mais uma vez. Aí, enquanto isso, enquanto eu falo, vou pedir também que seja disponibilizado a lista de presença no chat. O sentimento é de gratidão pela sua presença, pela gama de professores tão competentes que passaram por aqui e ainda passarão, pela troca de conhecimento a cada momento cultural, palestra, minicurso, oficina, por ver que conseguimos passar um pouco daquilo que Paulo Freire falava, e nada mais justo como homenagem a quem tanto pensou e prezou pela educação.
centrar o conhecimento no protagonismo do aluno. Uma professora da universidade, num dos mini cursos, espantada, perguntou se esse evento era feito totalmente por discentes. E com satisfação confirmamos que sim, foi idealizado, organizado e feito por discentes. Em busca de sua própria autonomia, sabemos que essa a pergunta estava contida com toda a expressão de grandeza e por todo o percurso desse projeto. Algo tão grandioso, mas que prova a potencialidade de um discente e até onde ele pode chegar. Como é bom ver o projeto que tanto sonhamos ganhar vida e ser um sucesso que atingiu tantas pessoas. Não foram dias fáceis até chegarmos aqui, mas conseguimos e está tudo lindo. Poderia aqui dizer tantas palavras tentando explicar a magnitude de tudo isso, mas, contudo, gratidão, persistência, dedicação e amor poderia resumir essa explosão de sentimentos que há em nós. Pensando sempre na autonomia do aluno e na potencialização de seus conhecimentos, colocamos os alunos no centro de tudo, como mediadores de palestras, que agora está aqui representado pela Ana Beatriz, mediadores dos minicursos, alunos aos quais nunca tiveram essa experiência antes, puderam vivenciar e que potência isso foi. Por vezes, falta isso, colocar o aluno como produtor de conhecimento e ação que às vezes jamais imaginou vivenciar, mas que só faltava um convite para isso. O desejo é que possamos sempre concretizar em ações todas as palavras que ouvimos em nossa formação. Ah, o aluno tem que ser o protagonista de sua própria aprendizagem, a autonomia, mas como? Não seriam, então, os próprios professores, os próprios docentes, os melhores idealizadores dessas oportunidades? E também os alunos correrem atrás de buscar ter a sua própria autonomia? Agora, nesse momento, dedico a agradecer as pessoas que fizeram o evento acontecer tão brilhantemente. Primeiramente, agradeço aos integrantes do Centro Acadêmico por sonhar esse sonho comigo, que estão representados por alguns membros, outros não conseguiram estar aqui presente, questões técnicas. Agradeço também aos inúmeros discentes que nos ajudaram na organização. Aqui, agora na tela, representado pela Ana, mas os mais de 15 que estão com a gente, que cada detalhe que vocês fizeram foi muito bom. Cada detalhe mínimo, sem vocês, nada disso poderia ser concretizado. Nós queremos agradecer também ao Eng Barbacena, aos professores ministrantes, aos palestrantes, aos professores por liberar os alunos das aulas, né, para que nós possamos ter o máximo proveito nessa semana. As pessoas que trouxeram o momento cultural, Yureli, Lucas, Gabriel, Lido, Érica, e aconchegaram tanto o nosso coração, fizeram-nos refletir sobre conceitos atuais. Também agradecer a Jéssica, ao Paulo, por trazerem aquela homenagem que ficou para a história e todo mundo comentando nos bastidores. Também queremos agradecer a pró-reitora de Educação, a Michele, que esteve presente conosco, e também a diretora Rita e o nosso coordenador de curso, o Luciano. Aos inscritos, meu muito, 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 muito obrigado. Em nome de toda a equipe, conseguimos atingir cada cantinho desse Brasil, cada região brasileira que está aqui representada. Sem vocês, esse evento também não aconteceria. Obrigado pela participação nas palestras e minicursos. Foi sensacional. Aos meus amigos da Universidade Federal do Rio Grande do Norte, Campos Rurais Novos, que estiveram em peso conosco, muito obrigado. Obrigado também ao Centro Acadêmico Macaé Evaristo de Pedagogia da UENG Unidade de Passos, por estar nos prestigiando, aos colegas da FAIBH e também da Universidade Estadual do Paraná, Campus Paranavaí, e tantas outras cidades, instituições, universidades que estiveram conosco. A lista é grande, não conseguiríamos estar todos, mas o nosso carinho e gratidão por vocês é ainda maior. Encerro as noites de palestra, mas não chegamos ainda no fim. Hoje, para os inscritos, temos a maravilhosa roda de conversa com o Nai, através do Google Meet. O link de acesso está disponível no seu e-mail de inscrição. Você pode acessar por lá. Amanhã, para finalizar, temos três grandiosos minicursos e oficinas.
Aguardamos vocês a partir das 18h50 no curso Valnides e 19h com a Rosária e o Jorge. No mais, muito, muito obrigado por cada presente e tenha uma boa noite e até breve.